fibromialgia é uma doença disbiótica, uma doença intestinal, que é causado por a nossa defesa, que é causado por uma reação de intolerância de cadeia alimentar, de as reações dos anticorpos sanguíneos com as pectinas, as lectinas alimentares do alimento, e isso vai provocar uma reação em cadeia, desde uma reação a caseomorfina, a uma glutenomorfina, ou a soja, ou a um processo intestinal de reação eosinófica que ataca o sistema malte e vai interligar a produção de uma disbiose. O corpo não consegue eliminar patógenos, cândida, clostrídio. Então, nesse contexto, começa os alimentos que ele consome, as proteínas, para formar os aminoácidos, que vão formar os eicosanoides, que são os hormônios, ele começa a fazer uma insuficiência de progesterona. Uma insuficiência de progesterona vai ocorrer um desequilíbrio no eixo calcêmico, calcitonina e osteocalcina, fixação, aumento de paratormônio, e automaticamente o paciente vai ter alguns distúrbios. Distúrbios de sono, ansiedade, fadiga, mitocondriopatia, e que se chama muito associada à fadiga adrenal. Então, por isso que é associado ao cromossomo X. 93% das pessoas diagnosticadas com fibromialgia têm 11 dos 18 tender points e são mulheres. Então, por isso que se chama aqui hoje que é uma doença ligada ao sexo feminino, né? E está interligado a esse circuito. Como tratar? Corrigir essas reações de intolerância alimentar, tratar a disbiose, geralmente tem cloremia associado, ou repor a progesterona se tiver insuficiência, mas não a nível oral, porque vai passar na via hepática metabólica e pode dar alguns outros transtornos. E aí, atividade física e detoxificação desses agentes tóxicos que pode estar agredindo esse organismo, e o paciente, com fé, fica livre dessa fibromialgia. Tá bom?